lâmpada Balloon modelo G125, com 15 watts de potência. Ela é muito utilizada para decoração de ambientes em conjunto com pendentes. Lâmpada Balloon modelo G80, com 8 watts de potência. Ela é muito utilizada como decoração combinada com pendente. Gostou do conteúdo? Deixe o seu like. Se estiver com alguma dúvida, deixe nos comentários, que a sua dúvida pode ser o nosso próximo vídeo. Acesse o nosso site e confira todos os produtos disponíveis.